Esse caso da vacina da dengue é um caso bem interessante, né? O Brasil, ele convive com essa epidemia de dengue há aproximadamente 40 anos e, por conta das mudanças climáticas, por conta das desigualdades sociais, da vulnerabilização de muitas pessoas que moram com a infraestrutura precária aqui no Brasil, a gente vê um registro de dengue recorde, né? São 4 milhões de casos só nesses primeiros 4 meses e o maior número de mortes nesses primeiros 4 meses do que do ano inteiro de 2023. Então, se a gente convive com essa realidade, essa pergunta que, assim, que poderia até ser feita para o pessoal do Ministério da Saúde, da Ciência e Tecnologia, das universidades e laboratórios públicos, por que a gente depende de uma empresa estrangeira no Japão, do outro lado do mundo? E está tendo agora um debate muito interessante no Tratado de Pandemia sobre acesso e repartição de benefícios de patógenos. Tem um artigo muito interessante da Sangita, com a outra parceira da Rede pelo Terceiro Mundo, que coloca que vacinas e medicamentos eles são produzidos a partir do acesso a um sequenciamento genético, a um genoma, a um vírus, a um patógeno localizado em outros lugares. E nesse artigo ele coloca, por exemplo, o exemplo da Takeda, que para produzir um medicamento, uma vacina para Zika, chikungunya, o acesso foi em população em São Paulo, no Brasil, Honduras e Porto Rico. Então, é de se estranhar que numa realidade assim de um país tropical com uma frequência de dengue, a gente vai depender de um laboratório do outro lado do mundo que afirma que tem uma capacidade reduzida. Mas aí a gente vem para um problema local aqui no Brasil, né? Por que temos apenas esse fabricante? Por que temos apenas esse registro? E por que apenas essa patente? Quer dizer, essa não, são muitas patentes. Mas o laboratório Takeda, ele recebe uma concessão do Estado, né, que dará a ele o um monopólio sobre essa vacina da dengue. Quando isso cria, a gente só tem um único fornecedor. Então a gente está dependendo de uma única empresa nesse momento para garantir vacinas para a população brasileira. E 5 milhões é uma fração mínima, né? Lembrando que essa vacina era para vacinar de crianças de 4 a adultos idosos de até 60 anos. Mas a gente tem que também colocar, que eu acho que eu não coloquei no artigo, é que a gente tem estudo já bastante avançado de uma vacina nacional produzida com recursos públicos, tanto brasileiro quanto dos Estados Unidos, que é a vacina para a dengue do Butantan, que está agora em fase de ensaios clínicos, fase 3, e a gente necessita desse registro. A gente necessita que essa vacina seja incorporada no SUS para enfrentar epidemias que vão continuar surgindo, né? Então, uma coisa muito interessante é que a tropicalização do mundo, né, com as mudanças climáticas, está fazendo da dengue um grande mercado. Então, a dengue, ela deixa de ser uma doença que a gente poderia chamar de negligenciada, que são de povos negligenciados, são de povos do sul global, do terceiro mundo, para uma doença com um mercado gigantesco, né? Então a dengue vai se espalhando por toda a América Latina, pela sudeste da Ásia e chegando em várias regiões agora da Europa. Isso é interessante de observar como é que vai ficar essa realidade nos próximos anos.